Olá novamente, nossa aula agora é de língua portuguesa, na página 38, laboratório de palavras, escrevendo adivinhas. Aqui na atividade 1, eu quero ver a engenhosidade de vocês, de modo que as adivinhas fiquem bem divertidas e enigmáticas. Combinado, turminha? No exercício 1, leia as respostas, invente as adivinhas. Então, inicie sempre a adivinha dizendo o que é o que é. Nós temos a resposta botão, resposta papagaio, a resposta bule e a resposta pão. Caprichem, hein? Eu tenho certeza que todos vão formular adivinhas divertidas, tá bom? Eu vou lançar um desafio para vocês escolherem uma dessas adivinhas que vocês vão criar e escreverem nos comentários dessa aula. Assim, os amigos de vocês vão tentar decifrar. Inclusive eu também, tá bom? Legal? Então chegamos ao fim de mais uma aula. Beijos.